artigo 8, galera. Isso aqui é uma coisa do cotidiano pra gente. Artigo 8, toda pessoa deve ser protegida pela lei e pela justiça do seu país. Lutem por essa justiça. Não se calem, não se oprimam, não fiquem acuados por aí, achando que as coisas têm que ficar dentro do chão. Não dentro do chão, mas elas têm um outro modo de ser. Então, vamos pensar nisso. Valeu! Tem uma música chamada Unhas Encravadas!